Quando a primeira claridade toca as bordas das cortinas e o mundo ainda sussurra em voz baixa, eu escolho colocar a mente sob a tua sombra e ensinar a alma a te chamar de casa. Antes que notícias, listas e pressas decidam por mim, eu declaro: habito no teu esconderijo, descanso à sombra do Onipotente, encontro refúgio no Deus que não perde batalhas. O dia que nasce não manda no meu coração. É tua presença que dará ritmo aos meus passos. Eu consagro meus pensamentos, cada um deles, para que não se espalhem como folhas ao vento, mas encontrem raiz na tua verdade. Onde houver ansiedade tentando escrever os primeiros parágrafos desta manhã, eu respondo com a tua promessa. Não temerei o terror da noite, nem a flecha teimosa que costuma voar no meio do expediente. Não me curvarei à peste escondida nas sombras de boatos, nem à mortandade que assola ao meio-dia das decisões impacientes. Eu levanto o escudo da tua palavra sobre a casa, o corpo, a mente, o trabalho, os caminhos. Sob tuas asas, meu pensar aprende silêncio e minha alma reencontra força. Obrigado, Senhor, por mais um dia entregue como dom. O simples ar que entra e sai já é anúncio da tua fidelidade. Eu te agradeço pelos detalhes que não percebi ontem, pelos livramentos que só vou chamar de coincidência se eu esquecer quem tu és, pelos encontros que me lapidaram, pelas pausas que me pouparam. Hoje eu me rendo sem resistência ao teu governo bom. Toma os lugares frágeis da minha atenção, os cantos da mente onde a preocupação gosta de montar acampamento, dissipa neblinas, recolhe sobras de medo, organiza as gavetas do pensamento com o tecido firme da paz. Se um pensamento tentar me sequestrar para cenários que não existem, puxa-me de volta para o agora, onde a tua graça é suficiente. Ensina-me o exercício santo de respirar na tua presença. Inspirar esperança, inspirar tensão, inspirar promessa, inspirar rumor, inspirar quem tu dizes que eu sou, inspirar a narrativa de insuficiência que tantas vezes escolhi acreditar. Eu cubro minha casa contigo, passa pelo vão da porta, unge as dobradiças, sela janelas por dentro e por fora. Que cada cômodo receba teu nome como proteção e sentido. No quarto, repouso restaurador. Na sala, conversa que constrói. Na cozinha, provisão temperada com gratidão. No corredor, passagem sem tropeços. No banheiro, dignidade e saúde. Nas paredes, memória de reconciliações. No teto, guarda permanente contra o que cai de repente. Afasta de nós aquilo que costuma rondar as tendas, palavra pesada, repetida até virar crença, hábito que se disfarça de descanso, mas rouba a vida, crítica que entra sem pedir licença e se senta à mesa. Onde existir rachadura, derrama óleo. Onde houver objeto que resuma dor, dá-nos coragem para descartar. Onde a rotina virou trilho frio, acende um lume de afeto. Eu oro por cada pessoa que cruza esta casa e por cada casa que se conecta à minha pela vizinhança. Que teus anjos façam guarda, que as setas percam a rota, que a paz seja a senha de entrada e saída. Guarda, Senhor, minha chegada às ruas. No portão, eu te peço olhos atentos e passos segurados pelas tuas mãos. Se houver emboscada nas calçadas, desfaz. Se houver distração que vira acidente, desperta-me antes. Se houver mau intento mirando em mim, invisibiliza-me para o mal e torna-me visível para o favor. Abençoa o motorista apressado que não me viu, o ciclista que decide mudar de faixa, o pedestre que corre com a cabeça cheia, o trabalhador que já está no terceiro turno dentro do mesmo dia, que a pressa de ninguém, nem a minha, produza feridas. Alinha sinais, alonga distâncias, encurta perigos. Que eu reconheça tua mão nos por pouco, que colecionarei sem saber. Eu te apresento o ambiente de trabalho e estudo, as mesas onde sento, as telas que encaro, as vozes que me tocam. Pacifica minha mente para que o foco floresça sem esforço violento. Dá-me disciplina com doçura, ritmo sem dureza, clareza sem arrogância.
Afasta a comparação que corrói por dentro e me ensina a praticar o suficiente excelente, aquilo que honra tua presença em mim, ainda que ninguém aplauda. Quando me cobrarem contra o tempo, dá-me sabedoria para dizer ainda não sem ferir, ou agora sem me trair. Se houver conversa difícil, prepara a palavra e esvazia a necessidade de vencer. Eu quero servir a verdade, não alimentá-la de vaidade. Protege minhas mãos de erros que se somam, protege meus olhos da distração que seduz, protege meus ouvidos do rumor que entorpece, protege meu coração de agendas que não são tuas. Eu te peço favor diante de portas certas e indiferença santa diante de atalhos bonitos. Eu oro pelas pessoas, Senhor, porque nada nos fortalece ou nos adoenta tanto quanto os vínculos. Abençoa quem hoje encontrará meu olhar. Colegas, clientes, professores, alunos, vizinhos, desconhecidos que se tornam conhecidos por um instante. Que eu seja ponte onde o terreno abriu fendas, margem segura onde o assunto é frágil, sombra fresca quando o clima está áspero. Repreende em mim o impulso da resposta rápida que fere. Desarma a necessidade de ter a última palavra. Trava o sarcasmo antes que ele saia em forma de flecha travestida de humor. Se me pedirem desculpas, dá-me alegria em concedê-las. Se eu precisar pedi-las, dá-me coragem e brevidade, sem teatro, sem rodeio. Faz-me curador de pequenas feridas por meio de palavras simples, gestos firmes, atenção inteira. Eu entrego a ti as finanças e a provisão deste dia. Tu conheces prazos, boletos, planilhas, sustos que chegam no e-mail e também soluções que nascem discretas. Livra-me de gastar para anestesiar, de prometer o que não posso cumprir, de confiar no que se multiplica e esquecer de quem multiplica. Dá criatividade honesta, estratégia limpa, portas que não comprometem a consciência. O pão nosso de cada dia e de muitos outros, que ele chegue com sabor de milagre e responsabilidade. Ensina-me a celebrar sobriedade como vitória e generosidade como vocação, porque tua bondade em mim é convite para que outros também respirem. Eu cubro com tua paz aqueles que amo pelo nome. Tu sabes os sustos de cada um. O pai que recebe exames, a mãe que enfrenta cansaços que não aparecem nos diagnósticos, o filho que carrega dúvidas maiores que a mochila, a filha que se cobra mais do que poderia, os avós que medem as manhãs pelo silêncio. Monta guarda ao redor deles. Se algo tentar atingi-los, que caia antes do portão. Se um tropeço for inevitável, coloca mãos sob seus pés. Se um telefonema trouxer notícia pesada, envolve com tua presença antes de qualquer palavra. Onde houver vício travestido de hábito, derruba. Onde houver pensamento de desistência, envia socorro em forma de gente, música, luz de janela, texto inesperado, gesto simples. Protege também os que eu ainda não conheço, que farão parte da minha história. Prepara encontros que reorientam destino. Eu me lembro, Senhor, das guerras invisíveis. A mente é campo de batalha sutil e eu não ignoro o inimigo que trabalha com sugestões. Por isso, eu blindarei os primeiros minutos dessa manhã com a tua voz. Declaro que a verdade será meu escudo e broquel, que me cercará na frente, no flanco e nas costas. Se o laço do passarinheiro se apresentar como facilidade, identifica-o à luz crua do teu conselho. Se a peste perniciosa vier como desinformação sedutora, vacina-me com discernimento. Se a mortandade do meio-dia tentar se traduzir em esgotamento, dá-me pausas que salvam, água para o corpo e para a alma, uma caminhada curta que reposiciona, um olhar para o céu que me devolve perspectiva. Tua paz não é teoria, é clima real que ocupa o peito e organiza o pensamento. Tua força não é bravata, é músculo de dentro, fibra no espírito, coragem que não precisa gritar para ser firme. Eu me recordo, com gratidão, dos livramentos recentes. O ônibus que não chegou a tempo e me impediu de estar na esquina errada.
A intuição mansa que disse, não vá por aí. A resposta gentil que mudou o curso de uma conversa. A febre que baixou depois da oração singela. A reconciliação que parecia improvável e se tornou abraço. O medo que não virou pânico, porque tua paz chegou primeiro. Não foram acasos. E mesmo se fossem, todo acaso te obedece. Por isso, eu coleciono essas memórias como pedagoga da minha fé. Quem me livrou ontem, continua em turno hoje, e o teu turno não tem fim. Prometeste dar ordem aos teus anjos a meu respeito. Eu dou boas-vindas à vigília deles nos meus caminhos. Que eles sustentem meus passos para que eu não tropece na mesma pedra de sempre. Que me façam ver a pedra antes, para que humildade e prudência sejam também livramento. Ensina-me a conversar contigo durante o dia em frases curtas que reacendem o foco. Aqui estou, tu sabes, obrigado, socorro, fala comigo, eu confio. Essas palavras simples são portas que mantêm a casa aberta para a tua presença. E quando a cabeça aquecer, quando o coração acelerar, eu as repetirei como quem respira. Paz na mente não é ausência de pensamento, é pensamento alicerçado. Força na alma não é ausência de fraqueza, é fraqueza abraçada por uma mão maior. Quero andar leve sem ser leviano, convicto sem ser duro, sensível sem me partir por qualquer vento. O teu espírito em mim é essa arquitetura. Se houver notícia ruim logo cedo, eu me levantarei por dentro antes de me levantar por fora. Eu responderei a partir do esconderijo, não do susto. Se houver notícia boa, eu celebrarei sem medo de perder amanhã, porque tu és o Deus que não dá com uma mão e tira com a outra. Se nada acontecer, nem alto nem baixo, apenas o normal dos dias, eu chamarei isso de milagre silencioso e te bendirei igualmente. O ordinário é altar, quando o coração reconhece quem está presente. Eu termino esta primeira oração do dia pedindo sabedoria para transformar promessa em prática. Habitar no teu esconderijo hoje será desligar o que me dispersa quando devo ouvir. Será dar nome aos sentimentos para que não governem escondidos. Será dizer não quando a alma sabe que é não. Será dizer sim quando o medo tenta atrasar. Será levantar o corpo para honrar o que eu orei. Será descansar quando a mente quiser trabalhar sozinha. Sob tuas asas eu inicio. Com tua verdade eu avanço. Com teus anjos eu caminho. E enquanto amanhã se abre, eu digo ao coração, paz, e digo à alma, força, porque tu és meu Deus, meu refúgio, minha fortaleza, e em ti eu confiarei. Amém. Quando o relógio muda de hora e amanhã entra no seu segundo fôlego, eu te peço, Senhor, que convertas cada tarefa em altar e cada intervalo em abrigo. Que a paz que plantaste cedo agora se torne prática madura. No e-mail que exige resposta firme, dá-me mansidão e clareza. Na fila que atrasa o cronograma, dá-me paciência que não se faz de vítima. No imprevisto que pede criatividade, dá-me espírito pronto, discernindo o que vem de ti e o que apenas repete a ansiedade do mundo. Eu me lembro que prometeste, tua verdade seria meu escudo e broquel. Por isso a coloco entre mim e as setas de autossabotagem que tentam ditar a narrativa do dia. Se um pensamento insistir em vestir-se de profecia sombria, vai dar errado. Você não consegue, ninguém liga. Eu o reconheço como seta voando ao meio do dia e em teu nome nego-lhe pouso. Eu escolho a escrita da esperança. Tu és comigo. Há sabedoria disponível. A graça chega antes. Que meu coração seja um campo cercado de promessas e minhas reações, frutos que honram o agricultor. Leva-me, Espírito de Deus, do lugar do impulso para o lugar da intenção. Ensina-me a escutar por trás das palavras dos outros. Às vezes a crítica é apenas cansaço, o silêncio é vergonha, a grosseria é medo que não aprendeu linguagem. Eu não quero responder de espelho na mão. Eu quero responder de joelhos por dentro. Se alguém me ferir com descuido, desloca em mim a tentação de retrucar e planta a coragem de abençoar. Se eu ferir sem notar,
Acende a lâmpada da consciência e guia meus pés de volta ao lugar da reparação. Hoje eu quero ser parte do que pacifica ambientes, trazer uma água fria à mesa dos conflitos, oferecer um caminho do meio que não negocia a verdade, mas também não sacrifica pessoas no altar da razão. Onde houver competição vazia, dá-me alegria em celebrar o outro. Onde houver comparação corrosiva, dá-me o antídoto do contentamento. Onde houver fofoca mal disfarçada de preocupação, dá-me a graça de encerrar a conversa sem humilhar ninguém. Eu consagro o corpo que me carrega. Dá-me sobriedade com o que como e bebo, sabedoria para parar antes da exaustão, coragem de alongar quando tudo pede pressa, disciplina para levantar da cadeira e lembrar que o corpo também ora quando caminha. Livra-me de transformar produtividade em ídolo, de oferecer a eficiência à minha saúde, de chamar de responsabilidade o que na verdade é medo de decepcionar. Tu és Deus da medida certa e me convidas ao ritmo do cuidado. Trabalho consciente, pausa verdadeira, retorno íntegro. Repreende as pequenas violências que cometo contra mim mesmo, o sono adiado, a água esquecida, a respiração curta, a luz da tela que nunca se apaga. Sob tuas asas, o corpo aprende a linguagem do descanso e a mente desaprende o vício de estar sempre em alerta. Que minha biologia se alinhe ao teu shalom e meus músculos saibam que não nasci para viver em guerra permanente com o relógio. Meu Deus, eu cruzo mentalmente as ruas da cidade e te peço guarda sobre cada esquina. Sobre a escola, onde crianças riscam o caderno e às vezes carregam preocupações maiores do que a mochila sobre o hospital, onde profissionais lutam contra a pressa do impossível e pacientes lutam contra a pressa do medo sobre o comércio, onde alegrias simples mudam de mãos sobre a delegacia, onde a dor pede nome sobre os transportes, onde tantos se espremem para chegar sobre as praças, onde memórias conhecem o banco sobre as igrejas, onde teu nome é cantado e também onde tua voz ainda não foi ouvida. Que teus anjos, enviados por ordem tua, guardem em todos os caminhos, os de asfalto e os da alma. Desvia acidentes no trânsito visível e no trânsito invisível das emoções. Desfaz emboscadas planejadas e as que nascem da soma de distração com cansaço. Protege de violências externas e internas, de assaltos na rua e assaltos de culpa que levam o sossego. Eu apresento a ti as finanças do meu povo, as mesas onde a conta não fecha, os boletos que fazem ninho na gaveta, as mãos que trabalham e às vezes não veem fruto na hora de pagar. Recordo que prometeste provisão não como prêmio de perfeição, mas como expressão de cuidado. Abre portas limpas, dá ideias que somam valor sem subtrair dignidade. Move corações que decidem abençoar sem revelar nomes. Ensina-nos o milagre dos muitos pequenos milagres. Excesso evitado vira sobra. Sobra vira semente. Semente vira cuidado a outro. Livra-nos de dívidas que parecem atalho e terminam em laço. Afasta golpes com cara de oportunidade. Dá coragem para reorganizar prioridades, pedir ajuda com humildade, aprender de novo a matemática do suficiente. E quando o pão chegar, que venha acompanhado de gratidão e de generosidade, duas especiarias que transformam o alimento em mesa consagrada. Visita, Senhor, quem lida com doenças não vistas, as febres da alma que não aparecem no exame, os medos que simulam sintomas, os pensamentos que roubam apetite ou sono. Aplica teu remédio onde a medicina parou, dando descanso, e aplica tua sabedoria onde a medicina alcança, abrindo portas a tratamentos, indicando profissionais certos, alinhando horários, facilitando acessos. Que ninguém caminhe sozinho pelo corredor da aflição. Tu és Deus que se senta no banco da sala de espera, que segura a mão nas madrugadas, que sopra coragem quando a notícia vem dura, que lembra histórias de cura quando a memória tenta só colecionar perdas. A quem hoje tomará um remédio, dá fidelidade.
A quem fará um exame, dá calma. A quem receberá o resultado, dá colo. A quem cuida de quem está doente, dá reservatórios de ternura que não secam e um braço amigo que também cuida do cuidador. Eu te apresento as dores que se escondem debaixo de risos polidos, a ansiedade que aperta sem motivo evidente, a depressão que pinta o horizonte de cinza, a culpa que insiste em ligar para assuntos encerrados, a vergonha que deixa a pessoa competente com medo de dizer "não sei". Entra nessas salas fechadas e abre a janela. Leva para fora o ar viciado, traz brisa de verdade. Nem tudo é culpa, nem toda sensação é diagnóstico, nem todo tropeço é identidade. Ensina-nos a contar histórias de nós mesmos que não nos coloquem no banco dos réus o tempo todo. Dá coragem para pedir ajuda humana quando a fé manda pedir ajuda divina. E o inverso também. Tu não divides a vida em gavetas sagradas e profanas. És Deus de terapias e de orações, de médicos e de milagres, do processo e do repentino. Dá-nos a graça de aceitar o caminho que preparaste, sem arrogância espiritual nem ceticismo defensivo. Lembra-me, Senhor, dos perigos que se mascaram de conforto. O hábito que prometeu relaxar e agora cobra domínio. O entretenimento que disse só mais um pouco e levou horas de propósito. A conversa que começou leve e terminou pesada. O scroll que parecia descanso e virou atordoamento. Mostra-me onde o laço do passarinheiro trocou de nome e usa a placa de "você merece". Dá-me a força mansa de desligar, a alegria de deixar para depois sem culpa e a liberdade de dizer basta com um sorriso. Tua paz é química que cura e cultura que preserva. Não quero inventar anestesias quando me ofereces repouso real. Que a minha noite não invada o meio-dia e que o meu meio-dia não invente sua própria noite. Eu oro pelas relações familiares que atravessam o dia por linhas invisíveis. Que as mensagens trocadas não carreguem só recados, mas também abrigo. Se houver assunto difícil guardado há tempo demais, prepara encontro, tempo e tom. Se houver silêncio que é proteção, honra. Se for fuga, cura. Abençoa a mesa que se fará logo mais, seja ela farta ou simples, em casa ou na rua. Que haja olhar nos olhos, riso sem maldade, relatos sem competição, o direito de cada um existir sem currículo. Abençoa os casais com paciência, que não vira passividade, e sinceridade, que não vira brutalidade. Abençoa pais e filhos com memória boa, lembrar livramentos, não dívida de erro, lembrar promessas, não contagem de falhas. Onde houver desconfiança plantada, faz crescer conversa que desarma. Onde houver orgulho, oferece a beleza de ceder sem se perder. Onde houver saudade, transforma em oração que visita. Protege, meu Deus, as decisões de metade de manhã, aquelas que parecem pequenas demais para a oração e grandes o suficiente para mudar o resto do dia. Quando eu tiver de escolher entre atender ou adiar, falar ou calar, comprar ou poupar, enfrentar ou esperar, dá-me um segundo a mais de lucidez, aquele segundo em que tua voz cabe inteira. E se eu errar, que eu erre pequeno, e se eu acertar, que eu acerte sem vaidade. Eu não temo a seta que voa de dia, porque escolho a rota que tu traças. Às vezes é o caminho mais longo que preserva o coração. Às vezes é o atalho certo que reconhece o tempo da oportunidade. Ensina-me a diferenciar ambos. Eu te peço, Senhor, autoridade mansa sobre o território que me confiaste. Onde eu colocar os pés hoje, mesa de trabalho, sala de aula, corredor, transporte, loja, reunião, atendimento, que tua paz seja a primeira a chegar e a última a sair. Se houver opressão que pesa como ar rarefeito, muda o clima. Se houver história antiga de briga que visita de hora em hora, fecha a janela. Se houver palavra maldita repetida como senha, cancela o poder. Eu declaro sem grito que sob tuas asas eu caminho. Por isso, na minha tenda não haverá praga instalada como hóspede. Se ela vier bater à porta, que encontre a casa em ordem com a placa: aqui a esperança mora.
E se, por algum motivo que não entendo, algo difícil atravessar, que atravesse comigo e não me realize por dentro, que seja assunto do corpo e do tempo, não da identidade e da eternidade. Lembra-me das pequenas liturgias que preservam a alma. Encher o copo d'água como quem reconhece a fonte, arrumar a mesa como quem prepara um altar, organizar a mochila como quem oferece os primeiros frutos, apagar notificações como quem guarda o sábado dentro da terça-feira, abrir a janela como quem diz, venha luz. Essas práticas discretas são campos onde tua paz se hospeda. Eu as escolho deliberadamente para que a mente encontre ordem e a alma reserva. E na próxima pausa, eu repetirei tua promessa em voz baixa, não como amuleto, mas como contrato lembrado. Disseste que me colocarias em retiro alto porque conheci teu nome. Disseste que quando eu te invocasse, responderias. Disseste que estarias comigo na angústia, livrarias e honrarias. Disseste que alongarias dias e mostrarias salvação. Eu me alinho a cada verbo teu, deixo que eles influenciem o calendário e o humor, a agenda e a postura, o jeito de entrar e o jeito de sair. Se 1000 caírem ao meu lado e 10.000 à minha direita em forma de notícias, gráficos, boatos, crises, eu não me tornarei contagem. Manterei os olhos na recompensa dos que te rejeitam, não para comemorar desgraça, mas para lembrar que sem tua presença tudo apodrece cedo ou tarde. Eu escolho a outra mesa, eu escolho a outra música, eu escolho o outro governo. Tu és meu refúgio, tu és minha habitação. Hoje, ao meio da manhã, repito como quem acende a lâmpada da memória. Eu habito. Eu descanso, eu confiarei. E enquanto digo, algo em mim endireita o eixo, como quando a bússola reencontra o norte, depois de ter sido chacoalhada. Por fim, Senhor, peço-te olhos para reconhecer o favor que já está acontecendo. Nem toda porta que range está fechada. Às vezes, ela só anuncia que foi aberta há tempo demais e precisa de óleo. Dá-me a alegria de ver o óleo. A palavra que chegou na hora certa, o erro que não virou queda, o atraso que me poupou de algo, a ligação que eu não esperava, a criatividade que apareceu como visita, a conversa que plantou paz. E vendo, agradecerei ali mesmo, sem cerimônia, porque gratidão dita na hora é tijolo assentado na casa da paz mental. Que a força na alma não apareça apenas quando for exigida, que ela se manifeste em gestos de quem já sabe, sob tuas asas eu caminho seguro. Amém. Senhor, chegamos à dobra do dia com a serenidade que tua palavra assentou sobre nós desde o primeiro clarão. Não viemos cobrar sinais, viemos reconhecer os que já se acenderam. Quando o cansaço tentar negociar com a minha mente, lembra-me que tu prometeste estar comigo na angústia, não como visitante apressado, mas como quem monta guarda à porta do coração. Tua presença é a chave e o ferrolho, o abrigo e o sentinela. Eu renuncio à linguagem do medo e recebo a gramática da fé. Pensamentos que obedecem ao teu evangelho, emoções treinadas pela esperança, decisões que escutam antes de responder. Sob tuas asas, a mente encontra repouso que não se explica, e a alma aprende a caminhar sem tropeçar no drama do instante. Se algo me ferir, será ferida com hora marcada para a cura. Se algo me atrasar, será atraso que me salva do que não vi. Eu me rendo ao teu ritmo e a paz não é mais visita. É moradora com endereço fixo. Eu te apresento, Deus, aquilo que ainda não se cumpriu e que por vezes tenta roubar o sabor do agora. Tu conheces prazos, processos e promessas. Eu repito sem pressa o que tua boca disse. Serei colocado em retiro alto porque conheci o teu nome. Clamarei e tu responderás. Tu estarás comigo na angústia. Livrar-me-ás e me honrarás, alongarás os meus dias e me mostrarás a tua salvação. Eu selo essas sentenças no ordinário da agenda, que a resposta se vista de simplicidade para que eu a reconheça. Que a honra chegue como responsabilidade e não como vaidade.
Que a salvação apareça também como lucidez, reconciliação, caminho aberto e coração pacificado. Não permitas que eu rejeite o milagre, porque ele veio com rosto comum. Treina meus olhos para encontrar teu cuidado nos corredores do cotidiano. Abençoa, Pai, os encontros que restam neste dia. Se eu tiver de conversar com quem pensa o oposto, dá-me coluna firme e mãos abertas. Se eu tiver de pedir perdão, dá-me coragem mansa que não negocia a verdade. Se eu tiver de perdoar, amplia meu peito para que a memória não repita a cena como tribunal. Ensina-me a responder com dignidade onde esperam dureza, a falar com verdade onde temem evasivas, a construir pontes sobre águas que ainda parecem turbulentas. Onde houver ruído, introduz pausas. Onde houver impaciência, oferece tempo. Onde houver mal-entendido, planta uma palavra que devolve sentido. Eu escolho ser parte do que desarma, sem violentar meus princípios e sem desrespeitar a história do outro. Faz de mim testemunha viva de que tua paz não é ausência de conflito, mas presença de governo. Eu consagro a casa e tudo que ela guarda. Os nomes que moram nos cômodos, as fotos que contam tempos, os sonhos que dormem na gaveta, as contas que aguardam resposta, as risadas que reabastecem o ar. Que nenhum mal se estabeleça como inquilino. Se a inveja bater, que não encontre convite. Se o ciúme rondar, que seja confundido. Se a escassez ameaçar, que a gratidão a desarme. Teus anjos em volta, tua palavra no centro, tua presença como clima. Que as conversas terminem em paz, mesmo quando começarem ásperas. Que as refeições, por simples que sejam, carreguem sabor de cuidado. Que o descanso renove de fato e não apenas distraia. Que o sono da casa seja colheita de segurança, portas trancadas por fora, corações destravados por dentro. E se houver choro em algum quarto, que ele encontre ombro, e que o pranto se torne oração que atravessa o teto e encontra consolo. Eu oro por trabalho e estudo, pelas mãos que digitam, atendem, constroem, analisam, ensinam, planejam, cuidam, e por mentes que absorvem, analisam, criam. Dá-nos foco sem rigidez, flexibilidade sem dispersão, excelência sem escravidão, metas com margens de humanidade. Livra-nos da idolatria do desempenho, que troca a alma por alguma medalha que enferruja rápido. Dá-nos a graça de terminar o que começamos e a humildade de recomeçar o que precisa ser feito melhor. Abre portas que tenham teu selo e fecha com tua bondade as que apenas brilham por fora. Ensina-nos a dizer não como quem protege o sim maior. E faz com que nossa competência seja caminho para servir, não pedestal para exibir. Que o favor que pedimos não nos desconfigure quando chegar. Que ele nos encontre plantados, generosos e prontos a partilhar. Eu trago a tua lembrança que nunca esquece, os doentes que amamos e os que não conhecemos. Por cada diagnóstico que assustou, planta esperança informada, tratamento eficaz, descanso que cicatriza. Por cada dor sem nome, oferece a paciência do processo e a surpresa do alívio. Pela saúde mental de tantos, abre corredores de ajuda sem estigma, dá comunidade segura, terapeutas sensatos, líderes sensíveis, igreja que abraça sem fórmulas fáceis. Tu és Deus de remédios e de milagres. Eu não te dicto o método, eu te peço o cuidado. Onde houver risco, guarda. Onde houver recaída, reergue. Onde houver culpa, remove. Onde houver isolamento, aproxima. Que ninguém lute sozinho. Na madrugada do medo, recorda promessas. No meio-dia de euforia, ensina sobriedade. No entardecer do desânimo, acende uma vela de esperança. Abençoa as finanças com justiça e inteligência. Que cada recurso seja resposta e não ansiedade, semente e não ídolo, ferramenta e não tirano. Dá-nos o básico com poesia e o extra com propósito. Livra-nos dos atalhos que escravizam, das dívidas que vestem roupa de sonho,
dos contratos que prometem liberdade e cobram liberdade mais cara depois. Dá estratégias honestas, oportunidades alinhadas, parcerias limpas. Ensina-nos a contentar-nos sem acomodar, a planejar sem controlar, a ofertar sem barganhar. E quando a provisão chegar, que não falte lembrança de quem precisa. O pão multiplica quando encontra mesa que se amplia. Eu clamo pelos que servem em teus altares, visíveis ou discretos. Pastores cansados, voluntários silenciosos, intercessores que carregam nomes, músicos que regam a fé, gente que limpa o chão onde tua presença é celebrada. Renova a força, cura mágoas, protege de assédios e tentações, alinha motivações, corta comparações. Que teu povo seja abrigo, escola, campo, hospital e casa. Que nossas comunidades sejam lugares de verdade e graça, onde a santidade não expulsa feridos e a misericórdia não normaliza feridas. Levanta mestres que amam a verdade, profetas que amam pessoas, evangelistas que amam o cotidiano, pastores que amam o bastidor, apóstolos que amam construir sem se apropriar. Que em tudo Jesus seja o assunto, e não a plateia, o centro e não a legenda, o dono e não o patrocinador. Eu peço luz para os caminhos coletivos. Governantes, magistrados, educadores, trabalhadores, artistas, cientistas, derrama senso de vocação sobre quem assina decisões que alcançam muitos. Que a justiça não seja performática, que a verdade não seja mercadoria, que a compaixão não seja slogan, que a competência não seja pretexto para a arrogância. Guarda nossa cidade de violências visíveis e invisíveis, de estatísticas que anestesiam, de discursos que dividem para governar. Dá-nos responsabilidade que começa no lixo recolhido, no voto consciente, no respeito ao vizinho, no cuidado com a praça, no trabalho bem feito. Abençoa as escolas, onde futuros são rascunhados em letra torta. Abençoa os hospitais, onde a fragilidade de uns encontra a vocação de outros. Abençoa os lares, onde aprendemos a primeira gramática do amor. Agora, Senhor, eu recolho tudo o que pedimos e coloco aos teus pés, não como quem desiste, mas como quem confia. Eu me lembro do salmo que me guiou ao amanhecer e deixo que ele seja estrada até a noite. Se a seta do meio-dia tentar negociar com a minha paz, eu ergo o escudo da tua verdade. Se a peste da opinião tóxica tentar infectar meu ânimo, eu me recolho ao teu esconderijo. Se a mortandade dos noticiários tentar dar estatuto de destino ao medo, eu reinstalo teu decreto dentro de mim. Não temerei. Tu dás ordens aos teus anjos a meu respeito. Eles me sustentam para que eu não tropece na pedra que já conheço e na que ainda não vi. E quando a serpente da mentira ou o leão da violência vierem com rugido, eu piso sem bravata, com a coragem que nasce do teu governo e sigo adiante. Eu declaro, em nome de Jesus, paz na mente que não se vende por qualquer urgência e força na alma que não se mede por aplausos. Declaro sobre mim e sobre os meus um ciclo de renovo que não depende do calendário, mas da fidelidade do alto. Declaro que portas se abrem conforme teu conselho, e as que se fecham também nos protegem. Declaro que hoje veremos pequenos sinais de tua bondade. Uma mensagem que chega, um erro que não vira queda, um encontro inesperado, um sim que liberta, um não que preserva, um riso que estoura onde parecia impossível. Declaro que nenhum laço se fecha sobre nós porque preferimos tuas mãos. Declaro que nenhuma palavra contrária encontra eco, porque a tua voz já nos deu assunto. Que ao cair da tarde, nosso balanço seja puro e sincero. O que faltou, entregamos, o que sobrou, ofertamos, o que doeu, te contamos, o que curou, te agradecemos. E quando a noite vier, que ela nos encontre com o coração leve, a consciência limpa e a esperança acordada. Que o travesseiro não seja tribunal, mas altar de descanso. Enquanto dormimos, tu trabalhas. Enquanto aquietamos, tu governas. Enquanto fechamos os olhos,
teus olhos não pestanejam. Tu és o guarda de Israel que não dorme nem cochila, o pastor que não terceiriza cuidado, o pai que não perde filhos, o Senhor que não perde guerra. Obrigado, Deus, por hoje. Obrigado pelo salmo que nos deu linguagem quando faltavam palavras e por tua presença que nos deu chão quando faltava chão. Obrigado por blindares a mente com paz e pores vigor novo na alma. Que o que recebemos se torne prática, que o que praticarmos se torne cultura. Que a cultura que formarmos revele teu reino em nossas ruas, mesas e horários. E que tudo o que fizermos carregue teu nome sem usar teu nome. Nós nos recolhemos de novo sob tuas asas e nesse recolhimento avançamos. Em Jesus, nosso refúgio e fortaleza, nosso escudo e canto, nosso Senhor e descanso, dizemos com confiança: Amém.